Opa pessoal, como é que é? Tudo bem com vocês? Eu sou o Batista Mirada, pra quem não me conhece, e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje é um dia especial. São Paulo tá fazendo sol. Esse é o dia especial que eu tava me referindo. Mas enfim, hoje é dia de Copa Cirrose, então vou gravar os bastidores pra vocês. Eu se nesse momento tô sóbrio, é porque se... E se eu postei esse vídeo é porque saí vivo, não morri de embriaguez. Bora ganhar, Batista, bora aí. E aí, Batista, bora embora, mano. Eu não bebo, só pra vocês terem noção já. Eu não bebo, mas vou ir lá participar pelo entretenimento e tudo mais. Me atropela. Quer ver se você vai. Ah, pelo entretenimento, né? Depois morre o embriaguez. Mas enfim, acompanha um vídeo. Vou sair agora de casa. Marcamos de encontrar 13 horas e nesse momento são 13 horas já. Infelizmente eu não sou pontual. Vou ir lá conhecer o Júlio e outras pessoas. Eu acho que quem vai participar da Copa Cirrose hoje é o Denis, Diogo Defante, Bruno Carvalho. E eu tô a gravar com o telefone na mão pra ter um bom áudio, porque a câmera não tem um bom áudio e é isso. Olha só, agora vamos a Uber. Vamos ir ao restaurante primeiro. Acho que a Copa Cirrose vai começar às 15. Opa! Olá! Irmão, vai lá, mano. Brigueiro. Restaurante Sasa. Esse restaurante aqui é onde nós vamos. Aqui nesse restaurante aqui. Restaurante Sasa. Restaurante Sasa. Sasa. Vai comer feijoada? Não sei se tem feijoada. Se tiver, vou comer. Eu ainda não provei a feijoada brasileira que tá me falando assim. Isso, se tiver, vou comer. Gira. Opa! Gira é essa, porra. Fala com os senhores. Gira. Já tá aqui com os senhores. Cardápio. O que é um frango à milanesa? Sapo. Frango à milanesa? Não sei o que é um frango. Tem, é. A milanesa é o frango. Você consegue comer o nugget? Agora no telecurso. Meu nugget? Já. Ele vai explicar, Agora no telecurso, né? A milanesa é um frango. Deus é ele. Isso. Até pra beijar, beijando é bom. Pronto, ele resumiu. É um nugget gigante. É. É um nugget grande. Uma milanesa. Frango na farinha. Frango na farinha. Isso, uh-huh. Isso, farinha. E o parmegiana é na farinha, mas tem queijo. Frango pra parmegiana. Bife a cavalo. Não, o cavalo trotando, trazendo bife nas costas. Também vou querer. Vou querer uma parmegiana. Eu vou uma parmegiana? Eu quero uma parmegiana. Arroz, feijão, bife e batata frita. Ah, então tá bom, quero esse aí. Também. Quero esse aí também. Esse aí. É esse, é o mais barato, e ó. Vamos que vamos. Não, não é sem ser a cavalo, não é sem o ovo. Sempre, sem ovo. Tá. Você não gosta de comer ovo? Não, sem ovo. Tô com o Bruno, eu vou tá fingir que não lhe conheço, tá vendo? Ele tá pensando que em Angola não lhe conhece, e eu sei que realmente Angola... Será? Não tá mentindo, manda um abraço aí. Manda um abraço pra todo mundo da Angola. Muito obrigado, galera. Tamo junto. Deixa o like, já começa o vídeo assim. Eu sou mercenário safado, deixa o like. Quanto mais like você der... Vídeo do vídeo. Opa! É verdade, é verdade. Olha quem tá aqui, mano. Olá, Psuel. Olá, Psuel. Esse moleque, mano. Esse moleque é um fenômeno na Angola. Veio aí no Flow. Você tá fazendo. Sabe quando você fala na Angola, as pessoas. Corre 10 pessoas lá. Não, tipo, na Angola. É sério? Isso é piada ou é sério? Vou cortar. Sério? Corta ou não corta? Não, o pessoal lá não gosta quando falam na Angola. Gostam quando falam em Angola. Então calma lá, vou dizer de novo. Ah. Esse moleque aqui, ó, é um fenômeno. Aonde? Não, vou nem falar mais. Ele não vai falar mais, vai deixar assim. É não, sério? Ninguém morre, mas o pessoal lá não gosta. Tá, tem que falar como? Em Angola. É Angola? Em Angola. Em Angola. Em Angola. Esse moleque é um fenômeno em Angola. Eu sou mais no Brasil do que aí. E agora tá estourando no Brasil. Vai participar do quê? Copa Cirrose. Oi, família, tá ligado? Tamo junto aí. Dia épico nessa história. O Vertão tá em todas as Copas Cirrose. Se ele quiser acabar com a vida de todo mundo, ele consegue. Só que você não tá guardando. Tô anotando, vou fazer minha biografia. Você aprova? Biografia. Biografia, lá vai estar escrito: é beber 10 pessoas. Ele chegou pra mim, eu falei: você faz uns trappers? Não, você não faz nada. É isso mesmo. Não, cuzão. Cusão. Lá vocês não falam cuzão? Não. Cusão é com grande. Tipo, rabo grande. Tem ofensas, são bobas, mas ela ofende. Se chegar no carro e falar o cuzão, não ofende tanto quanto um babaca. Babaca me irrita mais do que um cuzão. E pica lá em injeção.
pica lá é injeção. É que nem eu contei aqui que eu fui num médico e falei, ah, quero uma pica na boca. Ele tipo. É sério que eu fiz isso. Eu falei pra ele, imagina ele ouvindo as músicas daqui. Bota pica em mim. Ele tá achando que é um doutor. Ele tá pedindo, dá injeção aqui, doutor. Tem alguma palavra de lá que aqui é um bagulho diferente? Pia. Eu cago na pia. Nunca falei na minha casa, hein? Eu cago na pia, já fica um tipo. Tipo. Pia é privada. Isso. E a pia, pia é o quê? É privada. Não. Nem que é o contrário. Pia, pia lá também é pia, né? De, ah, tipo, louça. É como se fosse no geral, é louça. Sim, sim. Porque lá dificilmente as pessoas falam tipo privada. É uma palavra também muito distante, né? Tipo pia. Nós falamos, vamos cagar na pia. Privada significa tudo, né? Essa festa aqui é privada. Trozoba. Trozoba é algo grande assim, né? Então, por isso. Trozoba. Porque não adianta até 5 centímetros de falar, tem uma trozoba. Benga. Mas é. Benga. Benga. Benga é Angola, é algo bom. Bilau. Benga é bom? Benga é bom. Mas se você ouvir no angolano conversar com outro angolano, você nunca vai entender. Lá nós normalmente começamos assim, tipo, como é que é, Júlio? Tudo fixe? Yeah, tá vendo? Eu tipo, fui lá naquele local. Yeah. É assim a nossa conversa lá. Você nunca vai perceber. O que é fixe? Fish? Ah, peixe em inglês. Como que é? Peixe bolagato. Nós usamos oui. Oui? Oui. Vencei, não é? Hã? Lá no tabuleiro é francês. Brada, amigo também, né? Brada é brother? Isso. De uma água em Londres, wata. Wata. Wata, wata. Wata, wata. Oui, amigo. Vocês podem ser um oui, tipo. Oui, como é que é? Eu vou mandar, tem nome de oui. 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 Mano, isso aqui deu 13 minutos só uma intro, mano. Só nesse monte de gíria. É. Mano, é coisa pra caralho. Que não, vocês sabem que vocês influenciam muito. Tipo, você youtuber. Você sabe vir em outro idioma, só de ver. Lá na Angola fala outro idioma também, mano? É, a língua oficial é português, mas cada estado fala uma língua tradicional. Mano, eu vou precisar fazer duas coisas na sua casa antes de gravar. Primeiro, programar um vídeo e gravar um stories. Que paz, caralho. Um Shopee. Ó o vlogzinho. Ó o vlogzinho. Olha quem chegou. Vlog do vlog. O cara tá ali, desculpa. Vocês estão vendo isso no canal do Júlio, né? Também estão vendo aqui. E eu queria perguntar se vocês já comeram. Vamos comer agora. Ainda não. Puta, que eu tô muito feliz, que eu tô com muita fome. Quem você vai comer? Tem tudo ali, ó. Vaca atolada. É. Vaca cotona. Olada. Olada. Linguiça. Eu sabia que ele gosta de linguiça. Linguiça é bom. Eu te amo, porra. É que tu não é baby. Caralho, eu te amo, moleque. Tu tá aqui. Que foda. E esse tuna baby? Como assim? O que é tuna baby? Isso aqui? É isso. Lá em Angola tem uma música. Tuna baby, tuna. Olha a coxa. Tuna baby, doce. Olha a coxa. Vamos jogar essa música. Vamos cantar. Ih, vlog também. Vlog pra cara. Tem que monetizar. Então. Moleque, tu achou maneirinha? Eu uso esse estilo há muito tempo. A galera acha que é por causa da palhaçada, mas é de vida. É antes de fazer comércio. Meu, vou mijar. O cospidão fica ali. Vocês estão acompanhando o bastidor de tudo, né? É só fixe esse camarada. Entrei no masculino ou feminino? Certo. Opa! E chegou. Minha comida chegou e não tô vendo o cavalo. Por que, que o nome disso é bife é cavalo, cara? Botar um ovinho em cima. Tá do ovo, né? Vai ser. Tipo, o ovo tá pegando, tá no galope do bife? É, tipo isso? Para de filmar, vou comer aqui, vou parar de filmar. Tchau. Aí tem caldo. Olha esse caldo. Vai me morder, eu só tô aí, vai querer me morder. Agora vamos sair. Agora sim é que vamos gravar o vídeo. Já saímos do restaurante. Estamos às 13, agora são 17. Eu nem bebo, mas hoje. Tô aqui pra fingir que eu bebo, tá vendo? Eu sei que isso é errado. Mexeu. Estamos ao Matheus, não sei porquê. O nome do cara é Matheus. Viemos comprar cigarro. Cigarro não, bebi. Olha lá. Ó. Onde ligou? Olha só, esse sou eu antes de tudo acontecer. Depois vou gravar eu depois de tudo acontecer. Registro. Eu não sei se vou conseguir falar depois de tudo, então aproveitar que as minhas últimas falas. É bom falar agora, né? É. Esta palavra, porque depois a gente não vai conseguir completar ela. Sim, mas eu tenho que Não, mas vamos tentar deixar o máximo melhor possível. Quais são os sítios proibidos que tem que. Só as plantas. Só as plantas, o vidro podemos partir. Só as plantas que tem. On the right corner, you can come in the general. On the left corner, you can come in the general. Vem cá, vai.
Ancara Messi, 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 gol, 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 gol. Calma aí, calma aí. É preciso ser falado isso. Vamos lá. O cara soltou um esgrima de pau. O que é esgrima? Não, olha só, meu irmão, papo reto, em nome do entretenimento. Fecha no Batista. Só a carinha dele fala assim: o que que é o que? Não sei. Não, mas fala não pra cá. Não, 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 se liga, Batista. Não, não, não faz, não rende. Só fala assim, ó, cara de nada. O que que é esgrima? Fala de novo. O que que é o quê? O que tem grisma? Grisma. Porra. Quem que é o grisma? O jogador da França. É o jogador da França. PSG! 1-0. Segue a briga de pau. O que tá acontecendo aqui, velho? Editor, editor, vai no teu filho, que tu vai cá. Julião. Levanta, tô tocando aí, já volto. Tô tocando aí. Batista, fica aqui, fica aqui. Tá uma putada. Fica aqui, filho. O corpo dele. Não quero. Eu quero tá sério. Meu aniversário. Aniversário. Estou de parabéns. Ai, meu pai. Mano. Ô, seu. De boa, muito caralho. Ô, seu. Deixa eu conhecer essa porra. Tá fudido e tudo. Não, esse é um estado normal. Eu tô tentando ser sério, mas não tô conseguindo. Batista, manda uma mensagem aí pra todos os seus seguidores. Eu amo você. Pode falar aí. Eu tô. Fala aí, Vitor. Porra, tá no Oceano Atlântico. Nada no Oceano Atlântico. Vai. Chama. Você é um gordo. Bora ganhar, Batista. Bora aí. E aí, Batista, bora embora, mano. Meu, esse sou eu depois do vídeo. Ah. Eu não lembro o que aconteceu. Eu tô aqui pra finalizar o vídeo. O Breno aqui, que foi meu fotógrafo. O vídeo ficou muito foda, velho. Tiago, de verdade. Olha só, segundo ele, eu te estraguei isso quando voltei em casa. Tipo, eu te estraguei isso. Não me lembro de ter... Desculpa, Hackney, desculpa. É realmente desculpa. A única coisa que vai me salvar é tomar que? Água. Vamos falar que tem que tomar muita água. Nunca bebi na minha vida. Nunca? Primeira vez? Aham. Sai bem? Não, né? Não. Caralho. Tu deu algo que a gente chama de PT. Sabe o que é isso? É tipo desmaiar. Sim, perda total, tá ligado? Não lembro de nada. Sim. Não lembro. Então, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Papai e mamãe, amo vocês. Me desculpem qualquer coisa. E é isso. Deixem um like, inscrevam aqui no canal. Manda um abraço pro Brasil, pra Angola, pra Moçambique, pra São Tomé e Príncipe, pra Portugal, pra Cabo Verde. Até amanhã. E falou, tchau.